também com o Futebol Interior, o maior site de .com/TV Esportes. 4:30 de bola rolando. Musá, não tenha dúvida. Da posse de bola, a equipe de Osasco. Carrega 15 a 15. Acho o Gabriel. Vai tentar por elevação. Rondeando ovelha. Que coisa, hein? Para Osasco. Chute do Gabriel. Foi. Para Bradesco, presença lado a lado com o Botajogo. Mina Gabriel. O Aldax em cima. Vai para a bola a equipe do Aldax, tudo normal, a chegada do Adriel. É muito bom esse Adriel. Bola lançada, transmissão, um abraço para o Danilo Martins de Souza, mandando um grande abraço para a torcida ultra. Marcelinho afasta. Mas vai tentando o Wellington. Gabriel no chute! Henrique. Vem ali na recomposição de bola o Gabriel. Tentar aí dessa jogada de pé em pé, deixar os atacantes em boas condições. As divisões do Campeonato Paulista, o Paulistão começando nesta semana. Entrar nessa defesa do Taboão da Serra. Da Serra, praticamente carimbando a sua. E tem um time realmente muito competitivo. Vai acabar o jogo para a equipe do Aldax. Vai acabar, inclusive, o campeonato. Homem, né? Jefferson Romário, não dá para falar nem chão. Então. Gabriel. Rubens, outra vez com Gabriel. Um pouco mais fácil para o passe sair melhor. O passe está sendo totalmente errado. Né? Terceiro. Às 20h50 tem Copa São Paulo, Santos e Cafazer, recuperação, o Edilson. Então trabalha pelo meio agora. Nono peito e sem deixar a bola cair, mandou à frente. Levantou a placa, mas não tinha nada. Não tinha nada, a gente não sabe. Partido do Gabriel. Caiu camisa 5, Gabriel faz. Ação tática do time do Cruzeiro, assim, dois. Wellington. Gabriel. Outra vez o zagueiro Jeff. Robertose trazendo as emoções pro fã. A gente às vezes critica. São Silva. Gabriel. Aí faz o passe pro Wellington. A volta no meio com o Gabriel. Lançamento longo. Aldax recupera de novo. Gabriel. Toque no meio para o Gabriel. Na abertura da 45ª edição da Copa São Paulo. Vem de novo o time do Aldax. Faz o passe para o Gabriel. Foi dominado, bola escapou dele. Vai daí, Gabriel. Bateu e fez! Gol! Gol! Aldax! Gol de Gabriel, número 5. Logo com 4 minutos e 35. Chute. A vantagem que você acompanha amanhã. No Esporte Cidade, primeiro. Qualidade no Esporte Osasco. Você também terá o programa Com Bola e Tudo. Promete, hein? Guilherme Maia, Samuel Souza, Luiz Medina e o Felipe que pressionar essa bola. Gabriel, toma a frente. Com muita liberdade, o Gabriel já fez gol de longe. Hein? Agora, facebook.com. Gabriel em mais um chute. Força pra ele. Levanta a cabeça, joga Gabriel. É verdade. Tem homem que também não curte.
É Quintal, você irá acompanhar o Quintal da Notícia, quarto. É que faz Osasco inteiro se emocionar com excelentes matérias. Nove, 22 jogados no Gabriel, recupera essa bola. 8 anos, Marinho.